Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas,
e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis.
Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos,
e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a
Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória
vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo.
Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149.
Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas.
e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis.
Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos,
e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a
Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória
vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo.
Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149.
Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas. E que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas.
e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis.
Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos,
e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a
Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias, cantem a Deus o Senhor uma nova canção, e louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus o Senhor com danças, e em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos, para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades, com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória
vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo. Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo. Salmo 149. Aleluia, aleluias. Cantem a Deus, o Senhor, uma nova canção. E louvem a Deus na reunião de seus servos fiéis. Alegrem-se, ó povo de Israel, por causa do seu Criador. Ó povo de Jerusalém, fiquem todos contentes, por causa do seu Rei, e louvem a Deus, o Senhor, com danças. E em seu louvor toquem tambores e liras, porque o Senhor, Ele está contente com o seu povo.
Ele dá aos humildes a honra da vitória, e que os seus servos fiéis se alegrem com a vitória e cantem alegremente nas suas festas, e que eles louvem a Deus, o Senhor, gritando bem alto, com suas espadas afiadas nas mãos para derrotar as nações e castigar os povos, e para prender os reis e as suas autoridades com pesadas correntes de ferro, para castigar as nações, assim como Deus mandou. Então essa é a vitória dos seus servos fiéis. Aleluia, Senhor Altíssimo.